chapéuzinhos dos nossos parceiros lá de Timóteo. Quem é que quer chapéuzinhos? Vamos embora. Aí para trás, chapéuzinhos. Lá para trás, chapéuzinhos. Chapéuzinhos para aqui. Ai, chapelinho de palha. Mais, exalta. Chapelinho de palha. Este vem para aqui. Ei, para o meio. Ah, vem para aqui. Não, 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 carecas, careca, isso é quase careca, quase careca, quase careca, careca, oh, mais um quase careca, já tens, não tens cabelo, careca, olha o careca ali, careca, mais careca. Carecas têm prioridade. Vai, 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 vai. Vai, o chapelinho ali para trás. Está aqui. É o outro. Já traz mais. Já traz mais. Lá para frente. Vamos ficar mais. Acho que há ali mais. As carecas têm prioridade. Ao mais alto nível do nosso parceiro, o Lago de Timóteo. O Lago de Timóteo a destruir o chapéu. Queijinho, queijão da melhor qualidade, Lago de Timóteo.